Senhores telespectadores da TV Câmara, internautas, público presente, senhores servidores dessa casa, membros da mesa, nobres vereadores, bom dia a todos. Iniciando nossa 38ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Jacareí do ano de 2015, solicito ao secretário Rogério Timóteo que faça a leitura da presença dos vereadores, a verificação de presença dos vereadores. Vereadores presentes, Paulinho do Esporte, Edinho Guedes, Antonelli Marmo, vereadora Rose Gaspar, vereador Fernando da Ótica, Ana Lino, vereador Valmido Meia Lua, Edgar Sasaki, vereador José Francisco. Sob a proteção de Deus, com o coração voltado inteiramente para a nossa população e a pátria que servimos, declaro aberta a presente sessão. Convido a todos para que, em pé, ouçamos a execução do hino nacional. Bom dia a todos. Salmo 15. Senhor, quem habitará no teu santuário?
Quem poderá morar no teu santo monte? Aquele que é íntegro em sua conduta e pratica o que é justo, que de coração fala a verdade, e não usa a língua para difamar, que nenhum mal faz ao seu semelhante, e não lança calúnia contra o seu próximo, que rejeita quem merece desprezo, mas honra os que temem ao Senhor, que mantém a sua palavra, mesmo quando sai prejudicado. Quem não empresta o seu dinheiro visando lucro, nem aceita suborno contra o inocente, quem assim procede nunca será abalado. Iniciando os nossos trabalhos, passamos agora então à fase da sessão ordinária. Solicito ao secretário Rogério Timóteo que faça a leitura das emendas das moções. Moções de número 2519, 2520, 2521, 2522, 2538, 2539, 2540, 2541, 2542, 2543, 2544, 2545, 2550, 2553, 2554, 2555, 2556. Essas moções registram o transcurso do Dia Nacional do Doador Voluntário de Sangue, do Dia Nacional do Combate ao Câncer, do Dia Internacional para a Eliminação da Violência contra a Mulher, do Dia Mundial da Luta contra a AIDS, do Dia do Músico, Dia do Engenheiro Eletricista, Dia da Madrinha, o Dia do Técnico de Segurança do Trabalho e do Dia do Evangélico. Moção comemorativa, o Dia do Eletricista, 23 de novembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção comemorativa pelo Dia do Engenheiro Eletricista, 23 de novembro. Parabenizamos todos os profissionais da área pelo imprescindível trabalho que realizam em nossa moderna sociedade, tão dependente dos equipamentos elétricos. Feito esse registro, respeitosamente requeremos à presidência desta casa sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmido Meia Lua. As outras moções também de autoria da vereadora Ana Lino. Registro transcurso também do vereador Fernando da Ótica e vereador Maurício Raca. Registro transcurso do Dia Nacional do Doador Voluntário de Sangue, 25 de novembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso do Dia Nacional do Doador Voluntário de Sangue, 25 de novembro. Por oportunidade da celebração dessa importante data, homenageamos todos os doadores de sangue que, por meio de digno e solidário ato, ajudam a salvar inúmeras vidas. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Todos esses autores. Moção 2541, registro transcurso do Dia Internacional para a Eliminação da Violência contra a Mulher, 25 de novembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de transcurso do Dia Internacional para a Eliminação da Violência contra a Mulher, 25 de novembro.
Esta data objetiva alertar a sociedade sobre os casos de violência física, psicológica e os maus tratos contra a mulher, contra as mulheres. Atualmente, estima-se que cada 3 mulheres, uma sofra algum tipo de violência. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Moção congratulatória pelo transcurso do Dia do Técnico de Segurança do Trabalho, comemorado em 27 de novembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção congratulatória pelo transcurso do Dia do Técnico de Segurança do Trabalho, comemorado em 27 de novembro. Parabenizamos todos os profissionais da área pelo importante trabalho que realizam em nossa sociedade. Com foco na prevenção dos acidentes decorrentes de fatores de riscos ocupacionais dentro dos ambientes de trabalho. Feito esse registro, respeitosamente requeremos à presidência desta casa sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Moção 2545, registro transcurso do Dia do Evangélico, 30 de novembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção comemorativa pelo transcurso do Dia do Evangélico, 30 de novembro. No ensejo, consignamos nossos cumprimentos a todas as igrejas evangélicas do município. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Moção 2553, registro o transcurso do Dia do Músico, celebrado em 22 de novembro, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção comemorativa pelo transcurso do Dia do Músico, celebrado em 22 de novembro. No ensejo, consignamos nossos cumprimentos a todos os músicos de Jacareí, que tanto enriquecem a cultura de nossa cidade através de sua arte. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Moção 2554. Moção comemorativa pelo transcurso do Dia do Engenheiro Eletricista, 23 de novembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção comemorativa pelo transcurso do Dia do Engenheiro Eletricista, 23 de novembro. Parabenizamos a toda a categoria e desejamos sucesso na profissão. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Moção de número 2555. Registro transcurso do Dia Nacional do Doador Voluntário de Sangue, 25 de novembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso do Dia Nacional do Doador Voluntário de Sangue, 25 de novembro. Saudamos todos os cidadãos do município que já realizaram doação voluntária de sangue, auxiliando muitas pessoas à recuperação de sua saúde e bem-estar. Feito esse registro, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Moção
de número 2556, moção congratulatória pelo transcurso do Dia do Técnico de Segurança do Trabalho, comemorado em 27 de novembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção congratulatória pelo transcurso do Dia do Técnico de Segurança do Trabalho, comemorado em 27 de novembro. Parabenizamos a toda a categoria e desejamos sucesso na profissão. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas providências habituais para divulgação da presente manifestação. Todas essas moções que eu li, autores Maurício Raca, Valmido Meia Lua, vereadora Ana Lino e vereador Fernando da Ótica Original. Moção de número 2526 congratula e agradece o senhor Renato Francisco Almeida Filho, gerente de estradas rurais da Secretaria de Infraestrutura, e toda a sua equipe pelos excelentes serviços prestados à população das áreas rurais de nosso município. Autoria, vereador Arildo Batista. Moções de número 2531 e 2536 congratula a doutora Ana Maria Ribeiro Pereira da Silva por sua eleição à presidência da 46ª subseção da OAB, Ordem dos Advogados do Brasil, Jacareí, para o triênio 2016 e 2018. Autoria Edgar Sasaki e vereadora Rose Gaspar. Moção de número 2532 congratula o subtenente Ivênio Alves dos Santos e os integrantes do tiro de guerra 02051 Jacareí pela solenidade de encerramento do ano de instrução realizada no dia 21 de novembro do corrente na sede do órgão da formação da reserva. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Moção de número 2533, congratula o Círculo Italiano Leonardo da Vinci por oportunidade da comemoração do seu 20º aniversário de fundação. Autoria, vereadora Edgar Sasaki. Moção de número 2558, congratula os músicos integrantes da banda Infra Áudio, Felipe Fênix, Célio Ismério, Rodrigo Leal e Daniel Paiva, pelo exemplar trabalho realizado na última etapa do workshop de gestão criativa de bandas, ocorrida no dia 13 de novembro de 2015. Autoria, vereador Antonelli Marmo. Moção de número 2559, parabeniza a companhia Teatro Ofertantes, com especiais cumprimentos ao seu diretor, Cláudio Coca, pelo espetáculo Duas Perdidas Numa Noite Suja, retomado em comemoração aos 20 anos de carreira do grupo, completados no dia 21 de novembro de 2015. Autoria, vereador Antonelli Marmo. Não temos mais moções, senhor presidente. Passamos, então, à leitura das emendas dos requerimentos. Solicito a vereadora Ana Lino. Requerimento 2523. Ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas policiais ostensivas no período da noite, em especial nos finais de semana, nas proximidades da Casa Noturna do Lux Music, localizada nas proximidades do número 375 da Avenida Faria Lima. Autoria, vereador Edinho Guedes. Requerimento 2524. Ao Dr. José Gonzaga Pereira Marques,
delegado seccional de Polícia de Jacareí, solicitando a realização de diligências policiais no período da noite e madrugada, em especial nos finais de semana, nas proximidades da Casa Noturna Deluxe Music, localizada nas proximidades do número 375 da Avenida Faria Lima. Autoria, vereador Edinho Guedes. Requerimento 2527. Ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas ostensivas no Jardim das Indústrias, principalmente na Rua Vereador João de Siqueira. Autoria, vereador Itamar Alves. Requerimento 2534. Ao Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, RC-0601, São José dos Campos, solicitando a retirada de poste padrão localizado em região junto à rotatória existente na rodovia Geraldo Scavone, na altura do acesso ao condomínio Jardim Vem Viver, Jacareí, no bairro Pedregulho, neste município. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Requerimento 2535. Ao Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, RC-0601, São José dos Campos, solicitando providências para contenção de erosão verificada em região às margens da rodovia Geraldo Scavone, no trecho entre o condomínio Jardim Vem Viver, Jacareí, e o condomínio Vila Branca, neste município. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Requerimento 2547. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado a EDP Bandeirante Energia S.A., solicitando a substituição do poste de madeira existente próximo ao imóvel número 69 da Rua Oswaldo Barrios Migueles, na Vila Garcia, neste município. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão dessa empresa. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 2548. Ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, que seja oficiado a EDP Bandeirante Energia S.A., solicitando a substituição do poste de madeira existente na Rua Modesta Barrios Migueles, na Vila Garcia, neste município. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa empresa. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 2563. Recorremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, que seja oficiado a Avaz Estacionamentos, solicitando urgentes providências relativas ao caixa do estacionamento do Hospital São Francisco. Face urgente a necessidade da instalação de uma cabine com maior proteção para a cobrança do estacionamento do hospital, tendo em vista que os funcionários ficam expostos a qualquer tipo de alteração climática. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa empresa. Autoria, vereador José Francisco. Requerimento 2564. Requeremos ao excelentíssimo presidente desta casa que seja oficiado ao governador do Estado de São Paulo, senhor Geraldo Alckmin, solicitando a urgente destinação de mais recursos para a área de oncologia no município de Jacareí. A fila para a realização de cirurgias na área da oncologia é extensa em nossa cidade. E o atual repasse de verbas não propicia um número maior de operações, fazendo com que muitas pessoas enfermas fiquem aguardando por um longo tempo para serem atendidas. A liberação de mais recursos com certeza irá agilizar o andamento dos procedimentos cirúrgicos, garantindo assim uma melhor qualidade de vida aos moradores de nossa cidade.
Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos do ilustre governador. Autoria, vereador José Francisco. Requerimento 2565. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiada a JTU, Jacareí Transporte Urbano, solicitando urgentes providências relativas à alteração dos horários da linha circular que atende o condomínio Recanto dos Pássaros. Trata-se de pedido dos moradores e funcionários do referido condomínio, que relatam que no mês de dezembro de 2014, todos os horários da referida linha foram alterados devido à programação de férias, que estenderia somente até 31 de janeiro de 2015. No entanto, essa alteração prossegue até a presente data e os munícipes solicitam urgentemente a volta dos horários anteriores. Há funcionários do condomínio que moram no Jardim Paraíso, Cidade Salvador, Jardim Santa Marina, Cidade Nova Jacareí, os quais são obrigados a saírem de suas residências mais cedo, a fim de evitar problemas com o horário de entrada no trabalho. Há também moradores do condomínio que trabalham no comércio do centro da cidade, que abre às 9 horas, e essas pessoas são forçadas a chegarem muito cedo ao centro, perdendo parte do seu merecido descanso. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa empresa. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Requerimento 2566. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado a EDP Bandeirante Energia S.A., solicitando a poda de duas árvores cujos galhos se entrelaçam à fiação da rede de energia na Estrada do Limoeiro, em frente ao número 762, na região da Madervale, no Parque Meia Lua, neste município. Tal medida é necessária para se evitar possíveis acidentes e a interrupção no fornecimento de energia. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa concessionária. Autoria, vereador Valmir, do Parque Meia Lua. Requerimento 2568, e também, presidente, vai para a votação. A Delegacia Seccional de Jacareí recentemente informou à empresa que o 4º Distrito Policial de Jacareí, localizado na Vila Garcia, no Distrito de São Silvestre, será desativado, visto que o referido bairro tem baixa demanda e índices criminais reduzidos. Assim, segundo a seccional, os atendimentos atualmente realizados nesta unidade serão transferidos para o 2º DP, no Jardim Flórida. Temos recebido inúmeras solicitações por parte dos moradores do Distrito de São Silvestre a respeito do posicionamento real da desativação e fechamento do referido distrito policial. Tendo em vista que o 2º DP fica distante da Vila Garcia e que, em caso de emergência, se sentiriam desprotegidos, porque, devido à distância, a demora no atendimento seria maior. Consideramos importante registrar que os moradores dos bairros citados e os trabalhadores do 4º DP não concordam com o suposto fechamento da unidade. E para podermos esclarecer suas dúvidas, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado, oficiado à Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, solicitando que nos forneça as seguintes informações acerca do fechamento do 4º Distrito Policial de Jacareí, localizado na Vila Garcia de São Silvestre. O fato de haver baixa demanda e índices criminais reduzidos na região não seria precisamente pela presença do 4º DP que inibe a ação de indivíduos mal intencionados? O prédio onde está instalado o 4º DP é de propriedade do Estado ou pertence a terceiros? É possível o cancelamento do processo de desativação
do DP e a disponibilização de mais contingente no local para que a população possa se sentir mais segura? Por fim, sabendo que a presença de policiais na região é muito importante, salientamos que a população pede que a Secretaria de Segurança Pública reveja o processo de desativação do referido distrito policial. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, eu pedi para colocar esse requerimento em votação, até porque o pessoal do Vila Garcia tem me procurado. Então eu fiz esse requerimento à SSP, né, interrogando eles a respeito do processo de desativação do quarto DP ali. Nós sabemos que o Vila Garcia, esses últimos dias, tem perdido muito. Já perdeu a ambulância lá, que não tem ambulância no local. Agora também está nesse processo de desativação do quarto distrito policial. E o segundo distrito policial fica muito longe do Vila Garcia. Então, os moradores ali do Vila estão, assim, se sentindo inseguros, tá? E não querem que esse quarto DP seja finalizado os seus trabalhos ali. E, inclusive, até também os funcionários do quarto DP, que também estão contrários ao encerramento das atividades desse quarto DP. Então, nós queremos saber qual é a situação que se encontra esse processo de desativação. É por isso que eu estou colocando esse requerimento, quero encaminhar o meu voto favorável e também pedir o voto favorável dos colegas. O requerimento está em votação, os vereadores... Não abriu aqui. Não abriu. Eu gostaria de deixar o meu voto favorável a esse pedido, Fernando, e dizer que as pessoas do bairro ali nos procuraram também para falar sobre essa situação do quarto DP ali na Vila Garcia. E é uma responsabilidade do Estado olhar para essa situação, até porque é a segurança pública do Estado de São Paulo. Esse quarto DP sofreu, tacaram até fogo nesse local. É uma questão de honra deixar o DP naquele local. Porque, olha só, não respeitaram nem a polícia que ali havia, tacando fogo. Depois que a polícia foi com efetivo mais pesado, eles acalmaram e o índice caiu de criminalidade naquela região. Então, é motivo para continuar o DP naquele local, até porque abaixou o índice de criminalidade ali na região da Vila Garcia. Agora, retirar, se diminuiu, tem que continuar. Então, é bom que o governo do Estado, se tiver algum problema, né, do prédio, não sei de quem é o prédio daquele local, seja resolvido esse problema. Sou favorável ao pedido. Senhor presidente, também gostaria de justificar meu voto, votando favorável, dizer que no sábado estive com o deputado estadual Roberto do Prado, do PR, e a gente levou um ofício requerendo que ele interceda junto ao governo do Estado de São Paulo para rever essa decisão. E eu queria endossar as palavras do pastor, porque se melhorou, tem que manter. Não é melhorou, some de lá. Não existe essa justificativa. Se melhorou, tem que manter. Obviamente, se melhorou é porque a presença também inibiu a criminalidade. Reduz o número de funcionários. Existem outras ferramentas mais modernas de se reduzir o custo de uma unidade usando a interatividade, a internet, mas não tirando a presença policial, porque tem a questão da sensação de segurança, que é muito importante. E ficar dando brecha para o crime que está cada vez mais organizado só faz com que as pessoas tenham uma atuação mais localizada. Eu fiquei sabendo, o presidente pode me confirmar que mora lá, parece-me que esse final de semana uma mulher foi amarrada numa casa e tal, foi sequestrada lá no Vila Garcia. Então isso mostra que se deu brecha, eles vão para cima. Então eu também sou favorável e contrário ao fechamento do DP. Caminho, eu voto favorável ao pedido de... ao requerimento ao governo do Estado, e é bem já visto por todos já
a questão da segurança, da situação da Polícia Civil hoje na cidade de Jacareí, que enfrenta aí um déficit de mais de 50 homens, né? Então, o efetivo hoje da Polícia Civil, ele está bem reduzido. Nós temos sim cobrar por parte do Estado, do governador Geraldo Alckmin, uma maior efetividade na cidade de Jacareí, principalmente para a reposição, a questão da abertura do concurso, para que chame e reponha esses policiais civis. Lá no São Silvestre, eles já trabalham já de forma reduzida, com um número muito pequeno de funcionário, e até mesmo os policiais se sentem desprotegidos, porque fica uma, duas pessoas lá. Então nós temos sim que lutar para poder aumentar o efetivo aqui em Jacareí, para que a Polícia Civil possa ter um trabalho realmente de qualidade, porque boa vontade na Polícia Civil nós sabemos que tem muita por parte dos funcionários, mas falta hoje estrutura para eles trabalhar e falta efetivo. Então nós temos que cobrar um posicionamento do governo do Estado de São Paulo. Quero encaminhar meu voto favorável ao requerimento e dizer o seguinte, que já existe em Jacareí um inquérito feito pelo Ministério Público pedindo explicação ao governo do Estado por conta do número reduzido de policiais civis na nossa cidade. Essa é uma realidade que não é dita pela oposição somente, mas que foi feita pelo Ministério Público, constatada pelo Ministério Público da cidade, a redução de efetivo na Polícia Civil na cidade de Jacareí. Nós sabemos que tem concurso aberto, que ele pode chamar, mas existe também um problema de na região toda, que não é só de Jacareí, um número reduzido de efetivo. E todas as vezes que abre concurso e que vem, infelizmente, para Jacareí, vem um menor número. Então, sou favorável ao requerimento. Senhor presidente, gostaria também de encaminhar meu voto favorável. Como a vereadora Rose disse aí, esse levantamento feito pelo Ministério Público, não só a Polícia Civil, mas também há a falta aí do efetivo da Polícia Militar. E é uma praxe desse governo aí que, infelizmente, quer fechar tudo, né? Fecha os postos policiais, fecha as escolas. Então, é esse o governo do Estado de São Paulo que o povo tem, infelizmente. Mas eu quero aí encaminhar meu voto favorável, porque temos que, sim, lutar para que esse posto continue lá na Vila Garcia. Vereador Fernando, parabéns pelo requerimento. Muito bom. Inclusive, eu estava falando com o vereador Rogério Timóteo também a respeito dessa situação. O nosso é de conhecimento de todos que segurança é obrigação do Estado. É. Não vamos questionar ou entrar no mérito. Mas nós sabemos que todos os municípios vão se adaptando e fazendo parcerias para que melhor atenda a população. Não é verdade, Rogério Timóteo, que nós estávamos conversando. Jacareí já não se implantou o COI, que são as câmeras, né? Centro de Operações Integradas. Não investe segurança. Isso é terrível, porque a cidade onde não tem câmeras, onde os bandidos atuam mais, já não investe. É uma deficiência terrível. Já não, também não aderiu ao programa do governo do Estado a função delegada. Não aderiu, que são os PMs em hora de folga atuarem, não aderiu. E São José aderiu, mas não está pagando os policiais, aí é complicado. Mas sou contra, não é por causa do PSDB, eu sou do PSDB. Sou contra, sim, fechar. Parabéns pelo seu requerimento, eu vou assinar junto com você, se você permitir, porque nós não temos que tirar, nós temos que implantar mais ainda. E segurança é uma área que a nossa população quer muito, é muito deficiente em nossa cidade. Meu voto é favorável. Só endossando aí as palavras do Edinho, de fato, Edinho, desde o ano passado, e aconteceu na minha família, a minha filha foi abordada na porta da minha casa, apontaram a arma para ela, levaram o carro dela, depois teve mais um roubo parecido, e esse ano já aconteceram 4. Roubaram, teve um sequestro, inclusive, um roubo do carro com sequestro, teve um outro roubo lá, que a mulher do Joia, você lembra, acho que o do Joia era Papel Simão, teve um assalto lá no açougue da Celuta, e agora, semana passada, roubaram uma loja de roupa lá da nossa amiga, lá Simone. Inclusive, foi um casal, né? Chegaram para comprar roupa, entraram, dizendo que ia comprar, amarraram o pessoal. Não teve violência física, mas levaram um monte de coisa lá. Até o pessoal está se mobilizando lá no bairro.
importante, aí eu tenho feito também através de ofícios e requerimentos aqui, para que haja a presença da polícia militar, né? A polícia ostensiva. E aí, né, até jornal de ontem, Vale Paraibano está aqui, né? Taxa de violência na região metropolitana do Vale é acima da tolerável pela ONU. Então, veja que o problema é grave. Então, a gente precisa aí realmente se unir para ver se a gente consegue melhorar essa situação que está afetando aí todo o nosso estado de São Paulo. Bom, colocando aí o requerimento em votação, requerimento está em votação, vereadores que forem contrários se manifestem, requerimento aprovado por todos. Presidente, não temos mais requerimento. Passamos então aos pedidos de informações. Pedido de informações 2529, refere-se aos veículos locados pelo Departamento de Trânsito. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Senhor presidente, justificando meu voto, nós fizemos esse pedido de informação justamente por quê? Porque a prefeitura, ela faz a locação desses veículos, só que quando há uma quebra, em vez de ter a substituição desse veículo, acaba ficando parado. Então, não ocorre essa substituição naquele momento. Então, o veículo quebrado, a prefeitura tem que fazer todo aquele processo de compra de peças e tudo mais. Enquanto que eu acho que, se um veículo quebra, a empresa que faz a locação deveria estar colocando outra à disposição, justamente para suprir essa deficiência. Porque está se pagando por esse... para esse uso, no caso, né? E não deveria se estar pagando por um conserto de um veículo que não é dela, né? Tá certo? Então, o voto é favorável. Senhor presidente, eu acho importante que nós apuremos aí, acompanhemos de perto a questão de locação. Em especial, gostaria de chamar a atenção para um apontamento. Eu me recordo, porque eu era presidente da casa na época, que nós recebemos do Tribunal de Contas de um apontamento que ele fez no aluguel dos carros do próprio SAI, e ele dizia que o SAI, quando contratou esse aluguel, não havia feito um relatório comprovando financeiramente que o aluguel era mais vantajoso do que comprar esses carros e pagar, segundo a média gasta em mecânicas aqui, pelos carros próprios. Essa exigência, essa planilha, respeita o princípio da motivação dos atos públicos previsto pelo artigo 111 da Constituição do Estado e tem que ser previsto. Eu acho muito interessante, inclusive, que nós solicitemos isso. Eu vou convidar o vereador Edgar na próxima sessão para a gente fazer esse pedido para receber esse tipo de relatório, porque é isso que comprova a melhor situação no contrato ou na aquisição. Eu voto favorável. Senhor presidente, é sabido que a administração, ela não promove a transparência, né? Existem muitas coisas que nós, vereadores aqui, queremos saber, mas infelizmente não temos acesso às informações suficientes. Então, a transparência do município realmente está com nota muito baixa, né? Agora, com relação também ao pedido do nobre vereador, é interessante que, além de tudo isso, né, qual a quantidade de veículos contratados de terceiro, nós também temos uma outra questão, que é o quê? É quanto se gasta em combustível com esses veículos, tá? Quanto se gasta em combustível? Esses dias mesmo eu achei as notas, tá, que os automóveis da prefeitura fazem o abastecimento, achei as notas jogadas tudo no lixo ali, sabe? Na 9 de julho, toda ali exposta, inclusive tem até essas notas guardadas lá, uma hora oportuna, quero mostrar para a população e também levantar algum tema a respeito disso daí, que isso aí não é admissível. Então, eu quero encaminhar o meu voto ao pedido de informação favorável. Vereador Fernando, essas notas aí, foi bem oportuno você falar que aquele José Roberto, amigo de todos aqui dessa casa, ele achou realmente naquela viela ali da 9 de julho, ao lado do posto de gasolina, muitas, mas muitas notas fiscais. Tem que apurar isso daí. Mas, de qualquer maneira, a prefeitura, ela é campeã em aluguel de carro. Campeã. Aluga muito, muito. Como eu disse, fiz o pedido na semana passada de informação a respeito daquelas caminhonetes S10 bonitas, né?
alugadas lá pelo SAI, que lá é uma fortuna, quanto paga por mês? É impressionante. Agora, alugar um carro, o aluguel já é exatamente para isso, Edgar. Alugar um carro, na hora que esse carro quebrou, tem que ficar esperando consertar? Se já alugou, é para que tenha a facilidade de não ficar sem o veículo. Se alugou, tem necessidade. Ou não, né? Eu nem sei direito porque aluga tanto carro. Mas a empresa tem que substituir. Tem que substituir, sim. E tem que vir ainda para essa casa os contratos firmados com o prestador de serviço, com tudo. Quem não deve, não teme. Prefeito, para, ele entrou na justiça contra o projeto de lei que tem que vir para essa casa todos os contratos firmados. Prestação de serviço, construções, e até agora não veio. Nós não temos conhecimento das coisas. Mas parabéns, Edgar, meu voto favorável. Só quero deixar, Edgar, o meu voto favorável a esse pedido de informação. Porque é importante saber quantos carros estão locados e sendo usados pela Secretaria de Trânsito e também o valor total que esses carros têm a ser pago pelo trânsito. Quero deixar aqui meu voto favorável ao pedido de informação do vereador. Pedido de informação em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado. Pedido de informações 2530. Refere-se à situação dos imóveis de inscrições imobiliárias, né, que é o 44133128602912346, né? E 44133128600001000. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Essa área, na realidade, foi doado pela família Severo Gomes, né? Ali próximo ao SESI. E, de repente, a gente gostaria de saber se, de repente, essa área ela está sendo devolvida ou não para a família. Então, eu não sei exatamente como é que está a situação desse terreno. Por isso que eu gostaria de fazer essa indagação no caso. Porque se existe uma área para se fazer o corpo de bombeiro, é importante que faça, porque o lado oeste necessita urgentemente de um posto, de repente, do corpo de bombeiro, no caso. E a família Severo Gomes destinou essa área, no caso. Senhor presidente, é normal aqui a ineficiência, normal que eu digo, porque todo dia nós vemos isso por parte do governo, é impressionante. Edgar, se a prefeitura ganhou, veio de graça, não pagou nada, não tirou nada do bolso, é uma área, não é? E que pode ser permutada com qualquer outra área que a prefeitura tenha uma necessidade de alguma coisa. Como, por exemplo, na região de São João, nós estamos aí lutando bastante para que haja uma base do bombeiro. Então, lá é um local... Hein? Então, pode ser para isso mesmo, já é para isso, né? Ah, então, tá vendo? Estou recebendo a informação de que já é para isso mesmo. Então, vamos usar aquilo que nós temos, né, Zé Moreno, que é lá da região... Vamos usar aquilo que nós temos. Não vamos deixar parado. Serve para alguma coisa. Já tem tantos imóveis alugados por esse governo aí e patrimônio público se deteriorando. Esta é a verdade. Meu voto é favorável. Pedido está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado. Pedido de informações 2551. Com relação ao buraco existente na rua Takeota, em frente ao número 30, no Parque Meia Lua, informamos que há 30 dias foram enviados os ofícios ao prefeito e ao SAI de Jacareí solicitando providências para contenção de um vazamento que na época existia no local. Ocorre que o SAI, após executar o serviço, somente tampou o buraco e deixou sem sinalização, permitindo a passagem de veículos, o que novamente ocasionou o afundamento. Depois disso, o SAI voltou e apenas colocou um cavalete,
e nenhum reparo foi feito, o que vem ocasionando transtornos aos moradores do bairro e dificuldade de acesso de veículos por ser rua de mão dupla. Assim sendo, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa que seja encaminhado ao senhor prefeito. A prefeitura tem conhecimento desse buraco na rua Taquiota, em frente ao número 30? Em caso positivo, qual a data prevista para tapar o buraco e recapear o local? Autoria, vereador Valmir, do Parque Meia Lua. Presidente, eu gostaria de pedir o voto favorável aos vereadores e às vereadoras, porque mais de 30 dias mandei ofício para a prefeitura. E lá é uma esquina onde que o ônibus entra para o lado do postinho médico. E a situação é muito difícil. Porque por que que faz o buraco para tirar o vazamento de água e ficar 30 dias? Não pode isso. Toma conta da rua inteira. E muitos moradores me reclamou. Falei, vocês estão com toda a razão de reclamar. Para mim, saber a questão disso, eu tenho que pedir um pedido de informação. Então, enviei vários ofícios e agora eu quero saber por que não fizeram nada no Parque Minha Lua, onde que tem vereador e também tem subprefeito no Parque Minha Lua. Tinha que fazer. Então, peço voto favorável, presidente. Senhor presidente, é inadmissível, Rogério Timóteo, ter que fazer um pedido de informação por causa de um buraco. Se tem previsão de tapar o buraco. Aonde nós chegamos? A credibilidade desse governo está cada dia menor. Porque é inadmissível ter que usar uma ferramenta que o vereador tem, que é o pedido de informação, que pode ser utilizado para alguma coisa assim, diferente, alguma coisa que seja maior, muito maior, do que um simples buraco. Um buraco não pode ter a necessidade de um pedido de informação, isso é obrigação do governo. O governo tem, sem dúvida nenhuma, pessoas qualificadas nas secretarias deles para poder detectar um buraco e tapar, sendo que o nobre vereador aqui já foi feito um ofício, já comunicando à prefeitura de que existe um buraco lá. Prefeito, puxa a orelha dos seus secretários, diretores. Não pode um buraco ficar tanto tempo, sendo que é numa rodovia onde passa o circular, enfim. Pelo amor de Deus, puxa a orelha do pessoal lá. Meu voto é favorável. Falando em buraco, tem um buraco na Vila Formosa que já fazem 2 meses que o paralelepípedo afundou. E frente a essa casa, né, tem um morador ali, uma moradora, tem uma pessoa que é deficiente, tem problema, tem que ir ao médico. Só que já foi feito o pedido também para tapar esse buraco e não foi tapado. Olha a situação que os moradores estão passando também na Vila Formosa. E com respeito a esse pedido do Valmir, não seria necessário um pedido de informação? Nós temos tantas coisas para resolver, ficar fazendo pedido de informação para ver se vai tapar o buraco. Olha que situação nós chegamos. Você vê, 30 dias já, o buraco está lá. Aí vai, eu saio e coloco o cavalete. Um passa, vê o buraco, abre um negócio lá para ver o que tem, se é da prefeitura, é do SAI. Aí volta, coloca o cavalete para ver que hora vai arrumar, quando vai arrumar. É isso que é uma situação complicada. Tem que se resolver o problema, não ficar colocando cavalete. Senhor presidente, gostaria também de encaminhar meu voto favorável, mas também eu quero dizer que realmente tem razão, ficou vários dias lá o buraco aberto, realmente há uma razão nesse sentido, mas além disso eu fiz um ofício em que meia prefeitura e eu diretamente liguei para o pessoal do SAI para que fosse realizada a manutenção lá. E ontem eles começaram a mexer, então hoje já está sendo realizado esse serviço lá nessa avenida Taquiota, em frente ao número 30. Senhor presidente, é interessante que a população que está nos assistindo, né, elas às vezes ficam imaginando, mas, poxa, tem que fazer um pedido de informação para arrumar
fazer a manutenção numa pavimentação asfáltica, um buraco. Mas essa é a forma que a gente tem de fazer o quê? Uma provocação. A gente provocar a administração para que eles resolvam a situação. E mesmo com toda essa provocação, parece que os administradores do nosso município não têm ouvidos. Parece que eles são assim, sabe? Não têm ouvidos, estão com os ouvidos tapados. Tá? Mas nós não vamos desistir. Nós vamos continuar cobrando e reclamando e fiscalizando. Por exemplo, lá no Residencial Santa Paula, tá? O bairro que fica em frente ao Rio Comprido, na entrada, na rotatória do Residencial Santa Paula, ali tem uma armadilha. Tem munícipes que já estão reclamando que quebraram o seu automóvel ali, porque a hora que eles entram na entrada do Residencial Santa Paula, não enxerga o buraco. E é um buracão. Quer dizer, eu estou falando um buraco. Imagina quantos buracos a cidade tem. Então, eu quero encaminhar o meu voto favorável ao pedido de informação. Pedido está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado. Pedido de informações 2560. Em recente visita realizada na garagem que atende às emergências da Santa Casa de Misericórdia de Jacareí, onde são recebidas viaturas do SAMU, do resgate e as ambulâncias, pudemos constatar a indignação da população. O fato é que falta manutenção básica no local, pois as paredes estão mofadas, sujas e trincadas. O piso está sem manutenção, o ar-condicionado está enferrujado e com vazamento de água pelas paredes, proporcionando limo, e o telhado da garagem está com um buraco enorme, por onde entra a água da chuva constantemente. Enfim, o local se encontra em uma situação deplorável. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito. A prefeitura pretende humanizar o local com a realização de uma manutenção imediata? Em caso positivo, quais as datas de início e término previstas? Segundo o relato dos funcionários, na semana passada chegaram 3 viaturas do SAMU, em seguida o carro de resgate, totalizando 4 viaturas. Nesse caso, qual é o procedimento a ser adotado, sendo que só uma garagem de emergência? Por que praticamente em 16 anos de governo dessa administração não foi feito o mínimo para amenizar esta situação, ao menos realizando manutenção no piso, nas paredes e no telhado? Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, olha a situação que nós estamos vivendo com relação à garagem de emergência da Santa Casa. A garagem de emergência da Santa Casa está deplorável. O ar-condicionado que tem ali vazando água pelas paredes, as paredes trincadas, o telhado com um enorme buraco no telhado, caindo chuva. E se não bastasse, agora o que acontece? Nós temos a agilidade do SAMU. E o SAMU, ele atende rápido. E coincide do quê? De chegar várias viaturas do SAMU ali e logo em seguida do resgate, como é que vai dar atendimento a esse pessoal? Ali, gente, está precisando humanizar. Ali está precisando do quê? De vontade política. Vontade política do município. Porque é incrível. A forma que está ali está parecendo, sabe o quê? Um cemitério e não uma casa para atender as pessoas que são acidentadas no nosso município. Então, eu já não sei mais o que a gente tem que fazer para chamar a atenção desse governo local, que está deixando a saúde em último plano. E se não bastasse, o pessoal com salários atrasados, a Serve Brasil com o salário atrasado lá, isso é uma vergonha para a gente. Não é possível que o secretário de saúde, o prefeito, não vai tomar as devidas providências. Eu quero encaminhar o meu voto favorável a esse pedido de informação e ressaltar, é uma vergonha. Seu voto, vereador? Favorável. Senhor presidente, tem um ditado que é de conhecimento de todos nessa casa, que eu já disse por algumas vezes. Quem não tem competência não se estabelece. Se não tinha na época e não tem, demonstra até hoje competência administrativa, por que fez a intervenção em 2003 da Santa Casa? Adotou um filho, não quer assumir.
existe um projeto para que essa, onde, ali na emergência, onde para as ambulâncias, ser atrás, ali no Jardim Liberdade, onde tem o Ralph ali, ali seria o local mais ideal, porque desafogaria o trânsito ali da rua Antônio Afonso. Por que que não faz essa obra passando o pronto-socorro, a entrada do pronto-socorro por aquele lado? Seria muito melhor. Só que esse prefeito não investe em saúde. Infelizmente, saúde não é prioridade do governo do PT, do governo Hamilton. Não é. É uma pena, é lamentável. É por isso que o nosso povo passa por dificuldades de saúde e não tem um atendimento digno na saúde. Senhor presidente, é uma pena. Meu voto é favorável. Desculpa. Senhor presidente, eu também gostaria de encaminhar meu voto favorável e frisar aqui que quando a Provisão estava fazendo a gestão da Santa Casa, que foi a penúltima gestão, eu estive lá e relatei a importância de se inverter a entrada do pronto-socorro. Tirar o pronto-socorro do Antônio Afonso, onde para os carros, é difícil manobrar lá, os carros do bombeiro, fica muito ruim lá. E instalar a entrada da emergência, pelo menos, pela entrada que é deserta, a entrada lá do Espaço Liberdade. Qual foi a minha surpresa depois de algum tempo? Que eles relataram que era possível fazer isso com baixo investimento. Ele fez lá uma intervenção de tirar a escada que dificultava virar a ambulância lá dentro. E seria possível fazer isso. Ele inclusive tinha encontrado materiais comprados e pisos no porão da Santa Casa, não tinha sido usado. Ele ia utilizar aquilo para fazer essa obra. E foi uma tristeza agora com a saída da Provisão, mas eu queria reativar isso. Porque ele estava fazendo isso com mão de obra própria, com o senhor da manutenção lá. Então, não está difícil fazer isso. Vamos inverter, melhora o trânsito e recebe as pessoas com mais qualidade. Eu voto favorável. Presidente, também gostaria de falar sobre esse pedido de informação. Porque se o povo paga, se a população da cidade de Jacareí paga o PTU, paga PVA, paga tudo caro na cidade, o que é obrigação? É ter as coisas bem feitas. O coração do povo é a Santa Casa. Santa Casa, tudo que passa mal, não tem, tem gente que não tem convênio, vai para a Santa Casa. Então fica ruim essa situação na Santa Casa. Piores ainda é a entrevista que a mulher deu hoje cedo. Dizer que ela está empregada, não tem dinheiro e está na Santa Casa e não recebe o dinheiro da Santa Casa. E aí diz aí na Vanguarda que a prefeitura não paga os funcionários, não passa o dinheiro, os funcionários não podem receber. Isso passou na Vanguarda na parte da manhã. É envergonhoso a gente estar discutindo isso aqui, mas a gente tem que falar. Então, sou favorável a esse pedido de informação. Eu também voto favorável a esse pedido de informação. E realmente a gente fica indignado com essa situação no caso. A gente sabe que todas as pessoas, quando sofre um acidente e tudo mais, ele é encaminhado para a Santa Casa. Não adianta a pessoa falar que tem um convênio médico e tudo mais, que ele quer ir para um hospital particular, alguma coisa, o resgate vai estar levando aonde? Vai levar justamente para o pronto-socorro da Santa Casa. Então, tem que se dar uma atenção maior para a Santa Casa, no caso. Então, meu voto é favorável aí. Também queria dar uma fala dessa entrada da Santa Casa. Esse problema é muito sério, porque não é nem agora da Provisão, isso é coisa muito antiga. Até a arquiteta Malu, ela fez um projeto, isso não sei nem dizer aqui a data, mas é coisa muito antiga, ela fez um projeto para essa entrada ali na pracinha, no Espaço Liberdade. Ela fez a entrada pelo pronto-socorro para ter, né, no caso, chegando 3, 4 viaturas. Então, a Prefeitura, a Secretaria de Saúde, pegar firme nisso, porque projeto existe, não foi realizado, nunca saiu do papel. Então, tem coisa muito legal para essa entrada, que é uma entrada sossegada, né, porque ali, e tendo local para ficar uma viatura. Por exemplo, vamos dizer, no HC, assim, quando eu fazia entrada, fica 20, 30, 40, 50 ambulâncias, uma atrás da outra, chegando. É claro que tudo depende do tamanho de cada cidade, né? A nossa aqui junta 3, 4. Então, seria bem legal ali na entrada do Espaço Liberdade. A Secretaria tem que batalhar por isso, que existe projeto. Sou favorável. Pedido está em votação. Vereadores contrários, manifestem. Pedido aprovado.
Pedido de informações 2561. Sabemos que a rua Dr. Lúcio Malta é uma via extremamente importante para os munícipes em seus aspectos econômicos, sendo inclusive responsável pela geração de vários empregos. Uma das principais artérias de Jacareí, é importante que a sua boa aparência seja constante, trazendo assim mais conforto e segurança para a população. No entanto, o planejamento da conservação das vias por parte da Prefeitura deve seguir um bom senso e não trazer mais dúvidas à população, especialmente em tempos de crise. Requeremos ao senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito. O estado do asfalto da rua Dr. Lúcio Malta estava tão precário para justificar a necessidade de um novo recapeamento? A administração tem ciência de que inúmeros bairros de nossa cidade se encontram realmente necessitados de um mínimo de atenção no que diz respeito à manutenção das ruas que estão esburacadas? Citamos a seguir alguns exemplos: Residencial Santa Paula, Parque Imperial, Cidade Nova Jacareí, Nova Esperança, Jardim Primavera, Parque Santo Antônio, Conjunto 22 de Abril, Chácaras Reunidas e Igarapés, Conjunto 1º de Maio, Jardim São Luís, Jardim Didinha e outros que estamos pedindo socorro. Sabendo do incômodo que o forte cheiro do piche e a fumaça trazem e que o transtorno causado ao trânsito pelas obras é prejudicial ao comércio, que precisa vender ainda mais às vésperas das festas de fim de ano, existe a possibilidade dessas obras serem executadas fora do horário comercial para não prejudicar os comerciantes? Qual o valor gasto nesse recapeamento? Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, eu fiz esse pedido de informação, tá baseado no quê? Baseado que o asfalto da Dr. Lúcio Malta não estava ruim, estava um asfalto bom. Nós sabemos, como eu disse aqui, que a Dr. Lúcio Malta é uma artéria muito importante para a nossa cidade, tá? É um local onde fomenta aí os postos de trabalho, comércio, enfim. Mas o estado da pavimentação não estava ruim assim, ao ponto de ter que ser recapeada. Agora, a prefeitura deveria de fazer o quê? Dar uma visita nos bairros para ver a situação que o bairro se encontra. E se não bastasse, o cheiro forte de piche e fumaça, tá? Que traz um transtorno muito grande para o comerciante e também para as pessoas que vão até a cidade. É um cheiro forte. O piche, as pessoas pisando ali de chinelo no piche. Então, olha, eu não estou entendendo, sabe? Quer fazer uma coisa que realmente não é necessária no momento. Então, quero encaminhar meu voto favorável. Falando em cheiro forte, piche, teve alguns moradores da cidade reclamaram, porque o horário que foi feito também, quer arrumar? Legal, sem problema, não somos contra arrumar. Meio-dia... Negócio começar a meio-dia, parou, a cidade parou. A cidade parou no tempo, desviando o trânsito ali, muitas pessoas reclamando, buzinando, meio-dia. Meio-dia fazer aquela obra. Olha o horário de pico, as pessoas indo almoçar, muitos perderam até o horário de almoço, porque para ir até em casa, atravessar a cidade ali é complicado, e o cheiro realmente. Várias pessoas reclamaram o cheiro. Não tenho nada contra arrumar Lúcio Malta, mas existem muitos bairros que estão numa situação muito deplorável e precisa ser arrumado. Buraco na pista, como no Meia Lua acabou de citar agora, o buraco que está lá. Então tem muitos outros locais para se preocupar, e a Lúcio Malta deveria ficar em segundo plano ali, porque não havia necessidade, estava ali sem nenhum buraco, sem nenhum problema. Mas quero deixar bem claro para os comerciantes que não tenho nada contra arrumar Lúcio Malta. Eu também gostaria de manifestar de forma favorável a esse pedido de informação e registrar que na semana passada nós aprovamos um pedido de informação de minha autoria que já requeria mais informações sobre a pavimentação da Lúcio Malta. Sem dúvida, é bonito ver a rua nova? É bonito. O que me entristece é novamente a prefeitura gastar dinheiro com a rua que estava boa e não resolver o problema do trânsito da Lúcio Malta. Porque
ela colocou aqueles olhos de gato, que não é ciclovia, mas também não é calçada. Fica criando a trombada de bicicleta com pedestre toda hora, o que é perigoso, inclusive um atropelamento é alguma coisa mais grave. E gastou, né, uma rua, eu filmei ela inteira, não tinha um buraco. Gastou dinheiro com aquela pavimentação, que poderia ser feito em outras ruas que são de paralelepípedo no centro, se não quiser ir para os bairros, ou vamos para os bairros e pegar as ruas principais dos bairros que ainda não tem pavimentação, ou no Imperial, que já tem pedrisco, que a chuva está levando, poderia já ter coberto isso. Então, acho incoerente, acho um desperdício, por isso voto favorável ao pedido de informação. Presidente, também gostaria de falar sobre essa rua Lúcio Malta. Ontem eu passei lá, ela tem mais de 5 centímetros de asfalto que está colocando. Esse asfalto que está colocando lá, que já estava pronto, daria para fazer o restante do Rio Comprido, daria para fazer lá, lá no panorama, onde que as ambulâncias não descem para pegar a pessoa lá no panorama, Porto Velho, e vários bairros da cidade daria para fazer. E vai fazer um negócio que já está pronto. Aí é falta de saber administrar uma cidade. Joga o dinheiro onde está pronto e larga onde que o povo mais de 50 anos pisa sem asfalto e paga os impostos, paga todos os impostos da prefeitura de medo de perder o terreno, realmente. E aí, por exemplo, panorama, a mulher já chegou a falecer lá por falta de ambulância e não faz o Jardim Panorama, o restante do Rio Comprido, e aí coloca um dinheiro jogado fora ali na rua Lúcio Malta para dizer que está bonito. Não está bonito. O povo dos bairros tem que saber disso. A situação do bairro é precária. Tinha que investir nos bairros da cidade de Jacareí. Meu voto é favorável. Simplesmente, eu vejo, eu tenho dito aqui, e é verdade, infelizmente, esse governo não tem planejamento, definição de prioridade, não tem gestão e nem respeito com o dinheiro público. É isso que eu vejo. É isso que eu vejo. Recapar, fazer o recapeamento da Avenida Doutor Lúcio Malta é prioridade? Essa é uma pergunta muito boa. E os bairros que necessitam, como é que fica? Tem muitos bairros que necessitam de asfalto. Tem muitas ruas da cidade que só falta mais um pedacinho para terminar o asfalto, que vai contemplar pessoas que estão lutando há muitos anos para conseguir esse asfalto. Recapear a Lúcio Malta é prioridade, senhor Hamilton? Não é, não é. Não seria. Infelizmente, esse governo não tem prioridade, nem definição de prioridades. É isso que é o problema. Meu voto é favorável. Senhor presidente, justificando o voto também, eu sinto realmente ver a Lúcio Malta como está. Por quê? Primeiro que havia um olho de gato, e eu lembro que quando foi retirado o estacionamento da Lúcio Malta, foi dito que ia ter ampliação da calçada. E que houve, na verdade, foi a colocação daqueles tachões, olho de gato, não sei como é que chama aquilo lá. Agora, foram retirados para fazer o recapeamento. Então, acho que poderia ter feito a ampliação realmente da calçada. E, com isso, dar uma possibilidade maior para o pedestre. Porque eu via muitas vezes, passando ali na Lúcio Malta, que o pedestre aproveitava que tinha os tachões e ele andava por ali também. E hoje vai se retirar tudo isso. Então, realmente, a gente vê que deveria se fazer outras coisas, além de só pavimentar, fazer o recapeamento, no caso. Meu voto é favorável. Pedido está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado. Pedido de informações 2562. Considerando que estivemos presentes no local para fiscalizar o início das obras e que pudemos comprovar que o valor constante na placa não corresponde com o informado pela Prefeitura através de comunicado entregue na data do dia 23/11/2015, onde divulgou que serão investidos R$ 5.200.000 para execução dos trabalhos pela empresa Copave, construtora e pavimentadora limitada, com recursos financiados pelo governo federal.
Considerando que na placa colocada pela construtora que irá fazer as obras, o valor total das obras é de R$ 5.258.830,51 e não confere com o valor que consta no comunicado da Prefeitura. Considerando que os valores aplicados também em obras devem ser informados corretamente para a população, conforme determinada a lei da transparência dos gastos dos poderes públicos. Considerando que o projeto de lei 26 de 2014, aprovado por esta casa, que fixa a despesa no orçamento, programa para o exercício de 2015, consta o valor de R$ 5.734.000 para a realização dessa obra. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao prefeito. Onde será investido o valor restante das obras, sendo que a empresa responsável pela execução, Copave, irá receber R$ 5.258.830,51 e no projeto de lei orçamentária consta R$ 5.734.000? Por que no comunicado da Prefeitura não foi divulgado o valor exato da obra? Existe erro no comunicado do dia 23/11/2015 entregue pela Prefeitura? Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Presidente, eles soltaram um panfleto no Parque Meia Lua, todas as casas. O subprefeito e a Cidinha soltaram lá. 5.200.000. Todas as casas. Eu tirei foto da placa lá. A placa está 5 milhões. A placa está 5.258.000. É isso mesmo, 5.258.051, que está na placa. Nós votamos esse projeto aqui, todos os vereadores votaram o projeto. 5.970.000 por na Avenida dos Imigrantes, veio do governo federal. E aí, agora colocam a placa lá, menos. E soltaram o panfleto para o povo ver menos também. Algum erro tem aí nesses três itens que soltaram no Parque Meia Lua. Então, eu gostaria que o prefeito mostrasse aonde que está o erro nisso aí. Porque não pode. A população, e eu estive vendo aqui lá, e eu estou pedindo informação, que os vereadores votem favorável, para a gente apurar esse caso. Porque se vem do governo federal um preço, na praça é outro, e solta menos no parque da população ver, fica difícil. Então, meu voto é favorável e peço um voto favorável aos vereadores. Ô, vereador Valmir, nós estamos falando aqui da Avenida dos Migrantes. Tudo bem. E teria, nós aprovamos nessa casa aqui também a Diogo Fontes e a José Teodoro. A José Teodoro já começou as obras, pelo menos foi dado aqui ela largada, o prefeito foi lá, deu o pontapé inicial para iniciar as obras da José Teodoro. Não, se passa lá, alguns meses atrás, não tem, tem lá um funcionário, dois, três. É ridículo anunciar o início de uma obra tão esperada, não só pelos moradores daquela rua, como também das pessoas que se utilizam daquela Avenida José Teodoro. Agora, a Avenida dos Migrantes, fora esse porque está esquisito, esses valores realmente estão esquisitos e precisa ser verificado, eu quero saber quando é que vai ser terminado, agora que iniciou. É, já está na cara, né? É no ano eleitoral que eles querem inaugurar as obras para poder tentar tapear o povo, porque o povo não é mais bobo não com inauguração de obra no ano eleitoral. Se Deus quiser, o povo já começou a enxergar quem é o PT e não vai votar mais não com essas obras inauguradas.
Meu voto favorável. Senhor presidente, também gostaria de votar favorável. Me mostrar, na verdade, oficializar minha preocupação de uma informação que recebi conversando com a Defensoria Pública. Fui lá pegar uma orientação sobre um outro caso e tive essa informação dos defensores públicos que estão acompanhando um processo que foi entrado para denunciar a falta de transparência na construção do Plano Municipal de Mobilidade Urbana. O que isso tem a ver com esse pedido de informação? Tudo. Como a Prefeitura ainda não cumpriu a obrigação legal de fazer o Plano Municipal de Mobilidade Urbana e mandar para casa para a gente votar, inclusive, que foi deliberado aqui, é a obrigação de votar, a lei federal proíbe que a Prefeitura receba repasse de dinheiro federal para qualquer tipo de obra de mobilidade, dentre elas a Diogo de Fontes, a Imigrantes e a Teodoro de Siqueira, lá do Bane Amélio. Então, a gente está no indício de ilegalidade se estiver sendo aplicado esse dinheiro, inclusive, por conta disso. Então, eu fiquei bastante preocupado, por isso está parado, ninguém está tomando conta, e a gente com um grande indício de ilegalidade de crime fiscal com relação a isso. Recebi essa informação da Defensoria Pública, meu voto é favorável. Pedido está em votação, vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado por todos. Presidente, não temos mais pedido de informações. Solicito então o secretário Rogério Timóteo que faça a leitura dos votos de pesar. Pesar pelo falecimento de Paulo Marcelino de Souza, formulado pelo vereador Valmir do Meia Lua. Pesar pelo falecimento de Maria Gripina de Silva, formulado pelo vereador Valmir do Meia Lua. Em memória daqueles que partiram, convido a todos para que simbolicamente façamos um minuto de silêncio. Passamos agora à segunda fase da ordem do dia, onde faremos aqui a apreciação dos projetos constantes.